Essa senhora é o quê dele? É a mãe? Tia dele. Hã? Só a tia. Foi derrame, é? Não, foi um tiro que ele tomou na cabeça. Hã? Foi um tiro que ele tomou na cabeça. Um tiro? É. Quanto tempo isso aí? Tem 4 anos e meio. Deixa ele falar, filho. Ele tá emocionado, ó. Quantos anos, filha? É, 4 anos e 2 meses. 4 meses. Misericórdia. Hoje, a partir de hoje, Deus restaura a sua vida. Dê glória a Deus, filho. Olha a emoção. Dá um abraço nele, bicho. Dá um abraço nele.